Vocês já pararam? Cara, por favor, façam isso. Por favor, façam isso em casa. Pesquisem qual que foi o aumento médio de salário, qual que foi o aumento anual do salário dos políticos. Então eles falam para ti, olha, olha como o governo é sádico. Olha como o governo é sádico e como que ele te deixa pobre para sempre e como que ele te obriga a você trabalhar mais e você ganhar cada vez menos. Então o governo fala assim, ó, a inflação real foi 10%, então tu ganhava 1.320, o teu salário vai para 1.452. Só que assim, a inflação real para você, bovinão, né? Aí eles vão falar assim: "Mas nós temos que entender, galera, assim, que a inflação foi 10, mas o funcionalismo público precisa de um pouco mais, precisa de 17,8, precisa de 15,4". Tipo assim, é só vocês pesquisarem, pesquisem aí, seus putos, pesquisem aí. Quanto que era o salário do presidente em 95, 96, 97, 98, 2000, 2000? Pesquisem quanto que era o salário dessa galera e o quanto o salário dessa galera foi subindo percentualmente todos os anos e faz o paralelo. Cara, eu gostaria muito que alguém fizesse isso, cara. E fizer o paralelo com o salário mínimo. Fazer o paralelo com o teu aumento de salário. Porque o teu aumento de salário não vai ser proporcional ao deles. E mesmo quando o salário deles cresce menos do que a inflação real, aí eles botam um auxíliozinho terno, um auxíliozinho fruto, um auxílio moradia. Você sabia que muitos políticos, eles têm direitos a, sei lá, 30 passagens de avião todos os anos? Você sabe o que que eles fazem com essas 30 passagens de avião, né? Você sabe o que que eles fazem, né? Eles vão numa agência de viagem, eles compram, né, o trecho mais caro que tem no Brasil, sei lá, cara, Brasília, Salvador, não sei qual é que é o trecho mais caro, desculpa, tá? Mas eles compram 30, porque é 30 passagens, não é 30 trechos XY, não, é 30 passagens. Então o cara vai lá com o cartãozinho Premium Mega Blaster Ultra Donkey Motherfucker Cocksucker, passa lá na conta do bovino gadoso, que é você, o trabalhador brasileiro, compra 30 passagens, troca por voucher, dá o voucher para a companhia, dá para a empresa de viagens. A empresa de viagens paga 60, 70% do valor daquela passagem em dinheiro. Ele enfia aquele dinheiro na cueca e bem-vindo a mais um dos benefícios da democracia relativa, não é mesmo? Então, isso que vocês têm que entender. Então, pensa o seguinte, ó. Então, o governo, eu já fiz vídeo falando que como o governo manipula a inflação real. A inflação real foi 15, mas o governo fala que foi só 5. Aí o teu aumento salarial é baseado, o teu dissídio salarial é na em cima da inflação, em cima de 5%. Só que a inflação real foi 10. Ah, André, mas eu só perdi 5% de poder de compra. Show, você só perdeu 5% de poder de compra. Mas agora você pensa que isso está acontecendo há 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 anos. Entendeu? E aí você acaba entendendo que, poxa, eu ganhava muito mais dinheiro há 5 anos atrás do que eu ganho hoje. O meu padrão de vida há 5 anos atrás do que eu trabalho e ganho hoje era maior há 5 anos atrás do que é hoje. E aí você acaba não entendendo. Pô, mas nesses 5 anos eu saí de 3 mil reais para 4.500 de salário. E como que eu tenho uma condição de vida hoje inferior? Malditos empresários, né? E tu liga lá, o William Bonner tá falando que os empresários não têm consciência social, algo do tipo. Se bem que isso aconteceu na Argentina, né? Mas ok. Alguém tá falando num jornal lá que os empresários não têm consciência social. E aí você cria um ódio contra quem? Contra o inimigo, contra o seu real inimigo, que é o Estado, que imprimiu dinheiro pra caralho, aumentou a base monetária, desvalorizou o valor da tua moeda. Não, você não vai ficar contra o governo, contra o Estado, né? Você vai ficar contra quem? Contra os empresários. E aí fica aquele cabo de guerra entre os empresários e os funcionários, e fica essa brincadeira onde ninguém ganha, né? Apenas o governo ganha, né? Apenas o governo que ganha nessa brincadeira toda, né? Infelizmente, né?